A polícia britânica identificou o alegado autor do atentado suicida que abalou a cidade de Manchester, no Reino Unido, na segunda-feira. Salman Abedi, de 22 anos, nasceu na cidade, mas os pais são de origem líbia. Compreendemos que os ânimos estão muito exaltados, as pessoas estão à procura de respostas. No entanto, mais do que nunca, é vital que as nossas comunidades, que fazem de Manchester um local tão forte, se possam unir e apoiar. Um homem de 23 anos também foi preso por ligações ao ataque e duas casas em Manchester foram alvo de operações policiais. Segundo as autoridades, a prioridade é descobrir se Salman Abedi terá agido sozinho ou se trabalhou em conjunto com uma rede terrorista. Sabe-se que cresceu na região de Wally Range. Neste mesmo local, em 2015, duas jovens universitárias chocaram a comunidade ao fugirem para se juntarem às fileiras do Daesh. De acordo com os números divulgados, o atentado suicida matou 22 pessoas e feriu 59 no final do espetáculo da cantora Ariana Grande na Manchester Arena. Theresa May e a Rainha Isabel II já vieram condenar o ataque.